olhos da fé passem a enxergar que ainda tem vida aí. E mesmo que o cenário diga que é o fim, e as evidências gritam que é pra desistir, mas eu estou dizendo, ainda existe vida aí, ainda tem vida aí. E quem te viu e vez vai te ver, e uma nova história meu papai vai escrever. E muitos vão confundir quem é aquela que está passando aqui.